Olá pessoal, tudo bem? A gente está aqui junto com a Bia Kisses. Ela também está ao vivo no Fora Foro de São Paulo, mas a internet está horrível, então a gente resolveu entrar também no Nas Ruas para poder dar uma notícia urgente para vocês. Acabou de sair, nenhuma imprensa brasileira deu essa notícia ainda, mas é importantíssimo que vocês saibam, até porque a imprensa provavelmente vai tentar bloquear aí essa notícia. Super importante, isso pode mudar o rumo da história do mundo, tá? Por isso que eu coloquei uma notícia assim, bem impactante pra vocês. Deixa eu pegar aqui o seu microfone, que aí a gente vê se isso consegue escutar melhor. Olha só, Donald Trump acabou de postar no YouTube dele, não, desculpa, no Twitter dele, um ultimato pro Maduro, tá? Ele postou o seguinte: ele está com Lilian Tintori, que é a esposa do Leopoldo Lopes, e disse que é para o Maduro soltar imediatamente o marido da Lilian Tintori. Ó, a gente está com também 570 pessoas aqui ao vivo. Ó. Ótimo, maravilha. Já tem bastante gente. Gente, caindo aqui, vocês podem acompanhar pela página da Carla Zambelli no Nas Ruas. Não, aqui, ó, falando aqui. Vocês podem... Aqui. A Carla Zambelli está transmitindo. A Bia está mandando também pelo vídeo dela. Vocês podem acompanhar por aqui. Se cair aqui a transmissão, vocês podem ir nas ruas acompanhar de lá. Isso. Olha só, a gente quer dar essa notícia para vocês, porque é uma notícia em primeira mão. A imprensa brasileira não vai dar essa notícia. Vocês podem ter certeza absoluta que eles vão ignorar essa notícia. Mas Donald Trump acabou de postar no Twitter dele que ele dá um ultimato para o Maduro. Tá? Isso não aconteceu, gente, em nenhum outro governo dos Estados Unidos ou de qualquer outro lugar do mundo, né? Donald Trump coloca o Maduro em um checkmate, dizendo: você tem que soltar imediatamente Leopoldo Lopes. Leopoldo Lopes está preso há 2 anos. Em 2014, quando houve a grande rebelião de 2014, 3.500 pessoas foram presas. 3.500 pessoas foram presas, ok? E 43 pessoas foram assassinadas. Em 2014, eu vou repetir a notícia, em 2014, 43 pessoas foram assassinadas e 3.500 pessoas foram presas. Ou seja, se isso fosse no Brasil, provavelmente a gente teria... eu não parei aqui, né? Eu teria morrido porque eles mataram todos os líderes dos movimentos contra Maduro lá. Então, gente, Trump realmente coloca aí uma grande luta contra o comunismo no mundo. Isso é sensacional e a empresa brasileira não vai noticiar, né, Bia? Não vai. Eu vou entrar aqui na minha página e compartilhar essa sua live, tá? Que é muito importante isso, gente. Muito. Olha, eu tive aqui no Congresso, no Senado, quando a Lilian Tintori esteve aqui com a Rosa, mãe da menina de 22 anos que foi assassinada numa manifestação, e com a mulher de um outro político, agora eu não estou lembrando o nome dela, não sei se você lembra, Carla, mas foi assim absolutamente chocante ver que o governo brasileiro, na época da Dilma, não fez absolutamente nada. E depois os nossos senadores, Ronaldo Caiado, Ricardo Ferraz, José Medeiros, o Aloysio Nunes. Foram até a Venezuela. Eles foram até a Venezuela e foram cercados dentro de uma van, tá? Eles correram risco de serem atacadíssimos, de ser até risco de vida mesmo, eles correram lá. E não conseguiram chegar até Leopoldo Lopes. Uma semana depois, foi uma equipe do PT. Aí foram recebidos e disseram o seguinte: não, lá tá tudo bem, tá tudo normal, entendeu? Tá tudo bem o caramba. Olha só, gente, pra vocês terem uma ideia, a prisão na Venezuela, ela chama Las Tumbas. Las Tumbas, ela existe a prisão abaixo de seis andares, pra baixo da terra. Fica uma temperatura constante de 0 grau. Então, é para as pessoas passarem justamente frio ali, ou seja, eles não só prendem, como eles também torturam os seus presos. Mais 3.500 pessoas foram presas na Venezuela em 2014 e 43 pessoas assassinadas. Ou seja, a situação da Venezuela é o típico, é a típica situação comunista, né, implementação do socialismo na América Latina. E mais, hein, lembrando que lá na Venezuela houve uma intervenção de esquerda. O exército tomou o poder em torno de Maduro, em favor de Maduro.
Então, assim, quando as pessoas dizem aqui, ah, tem que ter intervencionismo no Brasil, tem que ter intervenção militar no Brasil, eu fico com medo, porque os generais de hoje de ativa são pessoas da esquerda. E pode acontecer no Brasil a mesma coisa acontecendo na Venezuela. Hoje a Venezuela está passando uma situação tão caótica, que quando acaba a luz na Venezuela, praticamente 1000 pessoas morrem, porque estão ligadas a máquinas, né? Então, pessoas estão na UTI, crianças que estão na incubadora morrem porque acaba a luz na Venezuela, porque eles não têm condição de manter a luz naquele país. Gente, a situação lá é caótica mesmo, é muito mais do que vocês podem imaginar. A Maria Tereza, que veio fazer uma entrevista com a gente aqui, uma reunião conosco, final de outubro, início de novembro, ela, para vocês terem uma ideia, ela emagreceu com 35 quilos, né, Kelly? 35 quilos ela emagreceu em 3, 4 meses porque falta comida. Os venezuelanos estão fazendo uma refeição por dia. A situação é muito mais grave do que vocês imaginam. E qual é a notícia boa para quem chegou agora? Tem muita gente perguntando. O Trump acabou de twittar no Twitter dele, dizendo que... Bia, até que você puder depois, coloca o Twitter para a gente mostrar para o pessoal. Vou pegar. Que eu filme o Twitter. Mas ele acabou de twittar dizendo o seguinte, Maduro... Não falou o nome do Maduro, mas ele disse, o Leopoldo Lopes tem que ser solto imediatamente. Olha aqui para vocês verem. Ó. Olha só, Venezuela should allow Leopoldo Lopes, a political prisoner and husband da Lilian Tintori, just met, aí ele conheceu, né, a Lilian Tintori, out of the prison immediately. Então vocês pensam o seguinte, ó, ele está dizendo... que é para Leopoldo Lopes soltar imediatamente Leopoldo Lopes. Isso daí, gente, vindo de um dos homens mais poderosos do mundo, se não for o mais poderoso do mundo atualmente, é um recado diretamente para o Maduro. Maduro, você está falando com um homem que não tem medo de enfrentar uma guerra, não. Então, ou você solta imediatamente Leopoldo Lopes, que é o único homem capaz de derrubar Maduro de poder. É o único homem capaz de enfrentar Maduro nas eleições. E é o homem que vai livrar a Venezuela do comunismo, que, gente, está difícil demais. Venezuela está passando muito... Aí tem gente que fala assim, ah, mas o Brasil estava virando uma Venezuela. O Brasil está há muito mais tempo, há muito, anos-luz da Venezuela. A Venezuela está anos-luz do Brasil no sentido de tá comprometido com o comunismo. Então... a gente já vai, eu já postei no meu Facebook pessoal esse Twitter, e se vocês entrarem no Twitter do Donald Trump, vocês vão ver lá que ele realmente postou isso. A imprensa brasileira com certeza absoluta não vai falar nada sobre o assunto, não vai dar essa deixa pro Trump, até porque, gente, em 2016, quando a gente pediu pro Serra, aquele frouxo, sem vergonha, safado, que de uma vez, quando ele estava fora do poder, ele disse que o Maduro era um ditador, e agora que ele está lá no Itamaraty, que pode fazer alguma coisa de fato, não faz... Nada, não pode xingar. Não faz nada. Não pode xingar. Quem falou que não pode xingar? Eu ia falar merda nenhuma, mas não pode falar isso. É, não faz nada, gente. Então, assim, a gente tem hoje um chefe do Itamaraty que não faz absolutamente nada pela política internacional, está pouco se lixando. Ele próprio disse que sofreu grandes intervenções da ditadura, a dita ditadura dele... Mas quando tem que ajudar um país que está vivendo uma verdadeira ditadura, com pessoas sendo assassinadas todos os dias, ele não faz nada. Aí, felizmente, vem um cara, né, que teoricamente é o... É, psiu, né? Que teoricamente é o odiado, né, pelo mundo e pelo Brasil todo, e diz, olha, Maduro, imediatamente você solte o Leopoldo Lopes, porque senão você vai sofrer as consequências. Esse foi o recado que ele deixou ali no Twitter. E nós esperamos, xinga, o pessoal está dizendo, xinga, Carla. E imediatamente... Pela esquerda, pelo Brasil, não. A maioria aqui é a favor do Donald Trump. E é a favor também das decisões que ele está tomando. É o cara que tem cojones, né, gente? Desculpa, mas tem que falar em espanhol nesse momento. É o único cara que tem cojones de enfrentar alguém como Maduro, né? Que direto e reto fica aí... postando as suas ameaças para poder tentar desvirtuar aí o movimento. Enfim, olha só. O importante é... Eu tô muito feliz, viu, Bia? Eu também, gente. Porque isso pode representar uma mudança na história do mundo. E como pode, né, gente? Pelo amor de Deus, pode muito.
Para quem está chegando agora, que entrou umas 300 pessoas agora no último minuto, olha só, Donald Trump acabou de colocar no Twitter dele, e isso não vai sair na imprensa brasileira, que ele está dando praticamente um ultimato para o Maduro, dizendo, você tem que soltar Leopoldo Lopes, que é um cara que está preso aí há 2 anos, já há mais de 2 anos, na Venezuela, tá bom? A Bia está tentando entrar ao vivo, tadinho, mas a internet dela está muito ruim. Ela está tentando dar notícia para os seguidores dela, mas está difícil. Um beijo, linda. Beijo. Também adorei te conhecer. Obrigada, viu, pelo apoio. Uma seguidora nossa veio conhecer a gente aqui pessoalmente. E aí, olha só. Eu estou muito feliz, viu? Porque isso pode significar de verdade uma mudança no nosso, na nossa história, do nosso país e do mundo, né? Da América Latina. Enfim, vocês me desculpem entrar nesse horário. Não tem palavrão à altura dele, é verdade, Sueli. Tem hora que dá uma vontade de xingar bastante o Maduro, né? Porque é o seguinte, ele, na verdade, é um filho de mamãe que comprou o exército da Venezuela e comprou o exército, gente, com estômago. Entendeu? É o único lugar onde ninguém deixa de se vender. Ou seja, quando as pessoas pensam, ou eu morro de fome, ou então eu sirvo a um ditador, e como é que eu faço? Eu fico sem dar comida para minha família? Não dá. Ele expulsou recentemente a CNN da Venezuela, né? Então a gente tem aí uma situação caótica na Venezuela. Pessoal, quando acaba a luz na Venezuela, mais de 1.000 pessoas podem morrer a qualquer momento. Porque quando acaba a luz, as crianças que estão na incubadora, elas morrem. Simplesmente morrem. Para vocês terem uma ideia, a senhora que veio aqui para o Brasil no Fórum Internacional pela Democracia, que a gente fez em final de outubro, início de novembro, ela disse o seguinte: Carla, eu emagreci 35 quilos nos últimos 6 meses. 4, 5 meses, enfim, o tempo não importa. Mas ela tinha emagrecido porque faltava comida na Venezuela. Pessoal, se vocês vão no supermercado, ela foi no supermercado aqui comigo, eu lembro que estava exatamente nesse bar aqui. E eu trouxe a Maria Tereza nesse restaurante para ela comer. Quando ela chegou aqui, ela foi ali atrás, ó. Vocês estão vendo um supermercado ali atrás, do meu lado aqui? Ela foi no supermercado, sabe o que ela comprou? Ela comprou pasta de dente. Porque ela disse, Carla, há 6 meses eu não escovo meu dente na Venezuela. Porque na Venezuela não tem pasta de dente. Na Venezuela, algumas vezes, quando eu vou comprar comida, só tem enlatado de ervilha. E eu fico uma semana comendo ervilha enlatada, porque não tem, simplesmente não tem comida. Então, a situação da Venezuela é muito pior do que a gente está aqui no Brasil. E Leopoldo Lopes, hoje, esposo da Lilian Tintori, nossa, tá tendo futebol ali. O esposo da Lilian Tintori, hoje, ele é o único homem capaz de liberar a Venezuela, de libertar a Venezuela. Porque hoje não existe nenhum oponente a Leopoldo Lopes, a Nicolás Maduro, na Venezuela. Após a morte de Hugo Chávez, e ele tinha um sucessor, que era Nicolás Maduro, o Nicolás Maduro não conseguiu encontrar nenhuma pessoa que pudesse realmente contestá-lo, né, publicamente. E Leopoldo Lopes foi essa primeira pessoa que conseguiu, de fato, enfrentar o Maduro. E o que aconteceu com ele? Ele prendeu o Leopoldo Lopes faz 2 anos já. Naquela época, 4.300 pessoas foram... 3.500 pessoas, desculpa, foram presas e 43 pessoas foram assassinadas. Essas 43 pessoas, gente, são líderes de movimentos da Venezuela. Aí vocês perguntam assim, mas por que Venezuela não tem muita gente nas ruas, às vezes, ou às vezes não tem tanta, assim, frequência nas manifestações? Porque todos os líderes da Venezuela foram assassinados. Assassinados. É como se aqui no Brasil, eu, Bia Kicis, Checker, Kim, Marcelo Reis, Renan, todos os líderes dos movimentos todos que levavam o povo para as ruas fossem assassinados. Então, a situação na Venezuela é muito pior que a situação no Brasil. E como é que eles conseguem comprar o exército de lá? Através de comida. Então, eles dizem, se vocês ficarem conosco, vocês têm comida. A partir do momento que você nos largar, vocês não têm comida mais. E aí, finalmente, Donald Trump, no Twitter dele, hoje, há 30 minutos, essa notícia a imprensa não vai te dar. Tá? Vocês estão entrando agora. Essa notícia a imprensa brasileira não vai te dar. Ele acabou de twittar dizendo...
que tem que soltar imediatamente, ele usou essa palavra, imediatamente Leopoldo Lopes, que é esposo da Lida Tintori. E aí postou uma foto dele com a Lilian. O que, que isso significa? Que Trump comprou a briga contra o comunismo de verdade. Coisa que Serra, esse frouxo, esse safado do Serra, não teve coragem de fazer, tá? Quando a gente esteve aqui na... Espera só um pouquinho. Quando a gente fez o Foro pela Democracia, no ano passado, a gente pediu a ajuda, né, do Itamaraty, de deputados, para ajudarem a Venezuela. Porque, gente, a Venezuela, para vocês terem uma ideia, eles já votaram o impeachment. Lembra do impeachment da Dilma, que a gente votou e no dia seguinte ela estava afastada do poder? Pois é. Na Venezuela também houve a votação do impeachment. Só que o Maduro simplesmente não reconheceu o resultado dessa votação. Então, assim, é de um absurdo tão grande que Maduro simplesmente diga: a nossa Câmara de Deputados não é legítima. Né? 3.000 pessoas ao vivo, agradeço a participação de todos vocês. É, até aproveitar aí a alta audiência para dizer o seguinte: se você não tiver curtido a página do Nas Ruas ou não tiver ativado a live do Nas Ruas, ativa a live para você poder receber as nossas notificações, porque essa luta contra o comunismo, gente, essa luta contra a esquerda, que é a esquerda, ela simplesmente tem feito diversas brigas no nosso país para a gente poder cair, né? Hoje a gente teve aí a audiência pública da Escola Sem Partido, que teve deputado dizendo que a Escola Sem Partido quer criminalizar o professor que doutrina o aluno em sala de aula. Mentira! A Escola Sem Partido só quer dizer pro aluno: olha, esses aqui são seus direitos, os professores têm os seguintes deveres, e poder pendurar na sala de aula os deveres de cada professor. E aí vem um deputado dizendo que nem conhece o projeto. Então, essa luta contra a esquerda, que eles sim são fascistas, né? E que nós sim somos oprimidos, porque eles utilizam dessa diferença para poder nos oprimir, aí sim a gente precisa de vocês todos os dias. Então, se vocês não tiverem ainda curtido a nossa página ou ativado o live do seu Facebook, faça isso. Mas a notícia de hoje é: Donald Trump finalmente compra a briga contra o comunismo e dá um aviso para Maduro. Maduro, ou você solta Leopoldo Lopes, né, imediatamente, ou... E aí, três pontinhos. Então, acho que Maduro vai receber esse recado, sim. Essa foto com Lilian Tintori e Donald Trump é um ato histórico, gente. E a imprensa brasileira não vai falar isso para você. É isso que eu fico mais indignada. Que vocês, assim, a grande maioria da população, a gente tem 3.000 pessoas ao vivo, várias pessoas serão alcançadas, mas a grande maioria da população não será atingida por essa notícia. E nós temos ali nos Estados Unidos uma pessoa que, sim, pode ter seus defeitos, Donald Trump pode ter suas loucuras, mas ele está afim, ele está disposto a encarar a luta contra o comunismo de frente. Então, essa notícia é uma notícia que privilegia todos os moradores aí, todos as pessoas que moram na Venezuela hoje e que são prejudicadas diretamente pelo comunismo. Porque, gente, isso eu vi, ninguém me contou. Eu vi uma pessoa falando que, indo ali naquele supermercado que está atrás de mim ali, ó, ela estava aqui em Brasília comigo, ela foi ali e disse assim: Carla, eu vou comprar pasta de dente, porque eu não escovo meus dentes com pasta de dente há 6 meses. Vocês sabem o que é isso? Uma pessoa, ela falou: Carla, eu recebia $2.000 de salário por mês, porque eu sou doutora no que eu faço, né? Ela tem doutorado e ela recebe hoje $200 por mês. $200 por mês. Ela vive com $200 por mês. Ela disse: eu vivo bem. Uma pessoa que hoje ganha $350 na Venezuela é uma pessoa rica, se comparada às demais. Então, a gente está falando de uma esquerda que está oprimindo demais um povo inteiro, um país inteiro, e que a gente não está fazendo nada. Serra, quando ela esteve aqui, ela pediu ajuda do Serra, o Serra fingiu que não viu. Eu mandei ofício para o Itamaraty pedindo para ele entrar em contato conosco e fazer alguma coisa pela Venezuela, não fez nada. Quando a Venezuela votou o impeachment na Câmara dos Deputados de lá, e Maduro disse: não reconheço a legitimidade da Câmara, o que foi que Brasil fez? O que Temer fez? O que Serra fez? Absolutamente nada. Aí agora vem o Trump, que é esculachado pela imprensa e pelos políticos de todo mundo, e diz: tá aqui um ultimato, você solta imediatamente Leopoldo Lopes. E se Leopoldo Lopes for solto,
nós teremos mais uma queda de mais um governo, e um desses, os principais, um dos principais governos ditatoriais da América Latina. E por quê, gente? Porque $200 por mês. Não, em Cuba, Cuba sim, mas Cuba eles recebem tudo, né? Alguém falou, tá melhor que Cuba. Mas em Cuba você tem saúde, educação, você tem, querendo ou não, alimentação e tal, porque eles são um país um pouco mais organizado nessa questão socialista, comunista. Mas na Venezuela não, você não tem comida, você não tem nada. Então, a Venezuela hoje passa por uma situação muito, muito, muito grave, gente. Muito grave. E a gente tem que fazer alguma coisa, a gente não consegue fazer nada. E aí eu queria dar um dado para vocês. Atualmente, o armamento, escuta bem isso que eu estou te falando, o armamento que mata os nossos jovens e assassina mais de 60 mil pessoas por ano aqui no Brasil, esse armamento entra pela Venezuela. Porque é a Venezuela que recebe armamento da Rússia, e da Rússia passa para o Brasil. Então a gente tem uma máfia gigantesca, que inclusive eu nem trabalho muito esse tema, porque eu tenho um pouco de medo, né, da nossa segurança. Desculpa, eu tive que organizar aqui, peraí. Eu tenho um pouco de receio, né, dessa máfia, da russa, enfim, a gente tem aí grandes problemas em relação à questão do tráfico de armas no Brasil, que vem da Venezuela, e o tráfico de drogas vem da Bolívia. Tá? Inclusive, assim, já foram indiciados, né? O vice-presidente da Bolívia foi indiciado por tráfico de drogas, né? O narcotráfico lá, ele é controlado pelo Evo Morales, são 12 facções controladas por Evo Morales. Então a gente tem Bolívia de um lado, que inclusive vai ter uma manifestação do nas ruas contra o comunismo na Bolívia, nesse dia 21 de fevereiro. E muita gente foi contra, mas a gente vai continuar lutando contra Evo Morales na Bolívia. O Evo Morales, inclusive, fez uma ameaça de morte à líder do Nas Ruas lá na Bolívia. Diz que se eles continuarem insistindo com essa manifestação, vai acontecer alguma coisa com eles. E a gente é contra o governo do Evo Morales. E aí, por outro lado, vem o governo do Maduro, que... Deixa eu só mostrar aqui. Tem muita gente pedindo para mostrar o Twitter. Ô, Bia, pega o Twitter do Trump de novo para mostrar para o pessoal que entrou agora. Então, você tem a Bolívia de um lado responsável pelo tráfico de drogas e, por outro lado, a Venezuela que é responsável pelo tráfico de armas, recebendo armamento direto da Rússia. Vou mostrar para vocês agora. Aqui, ó. Vou mostrar ali no Twitter. Ó, esse aqui é o Twitter do Donald Trump, tá? Ele dizendo que é para soltar o Leopoldo Lopes imediatamente, ok? E aqui você tem a foto do Trump com a Lillian Tintori e mais duas pessoas, tá? Então, aqui ele tá dizendo, ó, out of the prison immediately. Então, ele está dando aqui um ultimato pro Maduro. Isso aí pra gente é sensacional, por quê? Porque Serra, enfim, Temer, não tem coragem de enfrentar o comunismo na América Latina. E Trump resolveu comprar essa briga. Gente, eles não têm nada a ver com isso. Ele simplesmente poderia deixar quieto, né? Simplesmente ignorar. Mas ele resolveu comprar essa briga porque ele sabe que o comunismo é uma doença que está corroendo a vida das nossas crianças. Seja aqui no Brasil, ou seja... lá nos Estados Unidos. Então, eu acredito que a imprensa brasileira não vai falar nada, não vão tocar nessa notícia, mas é uma excelente notícia, não só para o Brasil, mas toda a América Latina, para toda a América Latina que sofreu tanto com o comunismo nos últimos anos, tá bom? Essa é a notícia de hoje em relação a Donald Trump, e que eu tenho certeza, né, Bia, que a imprensa brasileira não vai trabalhar isso de jeito nenhum. Capaz de falar que ele está se metendo onde não deve, que a soberania da Venezuela, essas coisas assim. Não, e lembrando o seguinte, para quem entrou agora, recentemente a Venezuela fez o impeachment do Maduro, né, Bia? E o Maduro disse o seguinte, eu não reconheço a legitimidade da Câmara dos Deputados da Venezuela. Ele tirou a legitimidade e não aceitou o impeachment. Seria o mesmo que naquela época do impeachment da Dilma, a Dilma receber a notificação de que foi impeachmentada e dizer, não vou sair do Planalto, porque simplesmente não reconheço o Congresso Nacional. Lá na Venezuela, você só tem, não é bicameral como aqui, ou seja, não é Câmara e Senado, é só a Câmara. E a Câmara tem sim legitimidade, mas eles não reconhecem essa legitimidade, tá?
Então, lembrando aqui, pessoal, vocês que entraram agora e puderem não só compartilhar esse vídeo, mas também curtir a nossa página, né? Se você veio por outra via, vocês compartilharem o vídeo. Não esquecer de curtir a página do Nas Ruas, porque assim, ou a gente se fortalece nessas notícias, porque a imprensa não vai dar essas notícias, a imprensa nossa é esquerda, e... Ixi, tem alguém me xingando. É engraçado que as pessoas xingam de fascista e se perguntam, tá bom, o que é fascismo, né? E aí a pessoa não sabe responder. E esquecem também que o fascismo, na verdade, é de esquerda, né? Eles não sabem isso. Eles acham que o fascismo é o opressor conservador. Então, pessoal, é o seguinte. Você que entrou agora e que puder curtir nossa página, facebook.com/nasruas, e também ativar a notificação do live do Nas Ruas para você receber essas notícias, porque... A imprensa não vai dar essas notícias para vocês, tá? É o que o pessoal está falando aqui. Realmente, o Serra, o Temer, não são machos suficientes para poder comprar briga com a Venezuela. Mas o Trump foi. E que coisa boa, coisa né? Coisas que nunca a Dilma fez e nunca também o Temer fez. O Donald Trump teve coragem agora de peitar o governo do Maduro e a Venezuela. Enfim, ele está dando todo apoio à Venezuela, à população que lá... que está sofrendo realmente, que a gente não reconhece, não sabe o tamanho do sofrimento deles. Então, ele foi corajoso agora. Com certeza. E a imprensa vai querer bater no Donald Trump, né, Bia? Comenta aqui. Ou ignorar. Se eles não conseguirem bater, eles dão aquela ignorada, tocam no assunto assim, sabe, muito rapidinho. Sendo que esse é um assunto assim, gente, é fundamental. O cara é um ditador, fascínora, sanguinário. Jovens manifestantes já morreram, outros tantos. Teve um jornalista outro dia que morreu. Dois jornalistas brasileiros foram também presos. Eu não sei o que aconteceu com eles. Eles semana passada. Presos, não, eles foram, né, soltos, mas okay, foram presos só porque estavam fazendo uma notícia sobre o Odebrecht lá. Pois é. Mas tem jornalista lá que foi morto agora, recentemente. Fora jovens, adolescentes morreram. E o cara é um sanguinário. E ninguém nunca fez nada. Ele é tratado como se fosse um democrata, né? Ah, temos que respeitar a soberania. Agora o Trump foi lá e resolveu cuidar desse assunto. Isso é muito, muito importante. Então vamos ver qual é a importância que a imprensa brasileira vai dar. Eu já sei qual é. Por isso que a gente está falando aqui, Carla, porque se não é a gente a divulgar, a informar as pessoas, elas não ficam sabendo. Exatamente. E é por isso que a gente pede para vocês que, se vocês puderem ativar a notificação da live, né, da página, porque o Facebook também não está avisando as pessoas, os seguidores, sobre as notificações. Praticamente 1% a 2% são notificados. Mas se você ativar, você pode receber a notícia da live. Para quem chegou agora, tem muita gente perguntando. O Donald Trump acabou de colocar no Twitter, faz mais ou menos 40 minutos, que é para ele soltar imediatamente Leopoldo Lopes. Lembrando que os presos da Venezuela ficam guardados, né, na tumba. As tumbas são colocadas a 6 andares para baixo da terra, com 0 graus centígrados, e eles não têm acesso a qualquer luz, então eles não sabem se é de noite, se é de dia. Eles simplesmente ficam ali, jogados à própria sorte, emagrecem, perdem visão, porque se você não tem acesso à luz, você começa a perder visão. Enfim, vivem uma vida aterrorizante. Foram presas 3.500 pessoas nos últimos 2 anos, 3.500 pessoas que foram contra o governo do Maduro, e 43 foram assassinadas. Então a gente sabe que a situação ali é muito grave. A Venezuela sofre, inclusive, com falta de luz. Quando falta luz, no ano passado, gente, morreram 1.500 bebês que tinham acabado de nascer, estavam em incubadoras e morreram porque tinha acabado a luz. Então imagina assim, a situação é muito trágica na Venezuela. Isso fora as pessoas idosas, enfim, os doentes que estão ligados em máquina, na UTI, e não podem simplesmente, não conseguem viver porque simplesmente acaba a luz. É uma situação muito trágica. Em geral, as pessoas estão fazendo uma refeição na Venezuela por dia. E o nível de... em janeiro, morreram 6 bebês que morreram com desnutrição, porque suas mães não tiveram leite para dar para eles, e não tem leite... não tem leite em pó no país. Então, a situação é muito séria, né? Assim, alguém que resolve enfrentar isso, né, como Donald Trump está enfrentando, é alguém que seja digno de louvores mesmo. E o que está acontecendo no Brasil é que a imprensa não dá essas notícias. E, enquanto isso, algumas pessoas aqui... Espera só um pouquinho.
E enquanto isso aqui, a gente tem a esquerda tentando desmilitarizar a polícia, né? Tentando tirar direitos da polícia militar, da civil. Lembrando que dia 26 de março a gente tem nova manifestação pelo fim do desarmamento e pelo apoio à Lava Jato, principalmente, são essas duas pautas as principais, que são o apoio à Lava Jato e o fim do desarmamento, porque chega dos bandidos terem armas, que inclusive vem da Venezuela, enquanto o brasileiro de bem está desarmado. Pedir para vocês, tem um avatar, gente, um avatarzinho que você coloca no sua foto de perfil, que você diz para a pessoa que você vai no dia 26 do 3. Então você coloca 26 do 3 eu vou no Tuibom e você consegue encontrar. Na minha página tem, no Carla Zambelli, na página de algumas pessoas tem, aqui no próprio Nas Ruas tem, eu vou republicar hoje para vocês colocarem nas suas fotos de perfil. Né? Porque são seus amigos que vendo a sua foto dizendo que você vai no dia 26 do 3, é que eles têm essa ideia de ir também, tá bom? Aí eu quero também saber, o Alex Soleto tá falando, e aí, o Itamaraty vai fazer uma nota de repúdio ao Maduro ou ao Trump? Porque é capaz ainda é capaz, né, do Serra soltar uma nota de repúdio ao Twitter do Trump porque tentou influenciar na soberania nacional da Venezuela. Isso é tudo bullshitting. Na verdade, o Trump é a pessoa que está tentando salvar aí o mundo do comunismo. E os vermelhos são verdadeiros covardes, como a Maria acabou de falar aqui. Tá bom, pessoal? Em relação à intervenção militar, muita gente está falando, não esquecendo que a intervenção militar ela aconteceu na Venezuela para a esquerda. Tá? E esse é justamente meu medo com relação à intervenção militar. Tá bom? Por isso que eu não defendo a intervenção militar. Porque ela pode sempre acontecer para a esquerda. Quem for aí, quem estiver aí nas cidades e quiser participar ativamente da organização do dia 26 do 3, principalmente no Rio de Janeiro, a gente está montando uma unidade nova. Então, quem for no dia 26 do 3 e quiser participar dessa manifestação, de forma da participar da organização e etc., procura o Sérgio Oliveira. O Facebook dele é facebook.com/sergio.oliveira.5243, tá? Se você não conseguir anotar ou não conseguir achar o Facebook dele, entre em contato conosco na mensagem privada, tá bom? Hoje também o pessoal está pedindo para eu comentar aqui, o Luiz está pedindo para eu comentar a respeito do projeto do Romero Jucá, que passou, não passou? Ele retirou? Ai, que bom, peraí. O Romero Jucá acabou de retirar essa PEC. O Ferraço entrou com uma PEC contrária, pedindo que essas pessoas não tivessem punição normal e não pudessem exercer cargos públicos. Então, o Jucá agora acabou de tirar essa PEC. O Jucá, a gente estava tentando impor uma PEC que diria que impediria o judiciário de entrar com processos contra os presidentes da Câmara e do Senado. Então, o Ricardo Ferraz parece que entrou então com um pedido contrário, e aí Romero Jucá deu um passo para trás. Isso é bom, porque isso é resultado da sua pressão. A sua pressão é que... Eu estou fazendo uma salada, que alguém está falando que eu fiz uma salada nas notícias. Quem chegou agora, vai. É que vocês também ficam entrando, gente, na live. Depois que eu já expliquei tudo, eu tenho que explicar tudo de novo. Vamos lá. O Donald Trump... Mensagem retorna... Ai, gente, desculpa, porque é muita mensagem, tá? O pessoal tá reclamando que a gente não responde as mensagens privadas. Eu prometo que a gente vai fazer uma força-tarefa para poder responder as mensagens privadas de vocês, tá bom? É que assim, a gente tem só 6 pessoas que respondem. A gente recebe uma média de 800 mensagens por dia. É muita coisa para todo mundo ver, tá bom? Para quem tá chegando agora e queria a notícia, aconteceu o seguinte. O Donald Trump fez um Twitter dizendo que é para Maduro soltar imediatamente Leopoldo Lopes. Ele fez uma foto com Lilian Tintori. Você que tem Twitter pode entrar lá e ver essa notícia por você mesmo. A imprensa não vai soltar nessa notícia. A imprensa vai passar batido nessa notícia amanhã. Mas esse é praticamente um ultimato para que Maduro solte Leopoldo Lopes, que é o único homem daquele país que tem coragem e tem a força para enfrentar o Maduro, principalmente na urna, né, eletrônica. Lá ele é urna eletrônica Smartmatic. A gente espera que pelo menos eles consigam não fraudar ao ponto de Maduro ganhar de novo a eleição. Mas, gente, é uma notícia muito...
muito boa, por dois motivos. Um, que caindo o governo do Maduro, a gente tem menos tráfico de armas no Brasil. Então, de uma forma egoísta, digamos, a gente vai ter menos tráfico de armas, menos invasão de armas dentro do Brasil. E, pensando de forma solidária, né, nos nossos irmãos ali venezuelanos, gente de direita que não aguenta mais ouvir falar em Maduro, a gente vai ter, então, o fim do governo do Maduro finalmente, tá bom? Tem gente que não sabe quem é Leopoldo Lopes, eu tava só falando. Leopoldo Lopes é um preso político, tá? Que foi prefeito da capital da Venezuela. E era a única pessoa que tinha condições de combater Maduro nas urnas. E Maduro, enfim, fingiu ter algum procedimento lá equivocado do Leopoldo Lopes e prendeu ele. Tá? E Leopoldo Lopes está preso há mais de 2 anos. A esposa dele luta todos os dias pela soltura do Leopoldo Lopes. Então, Leopoldo é realmente a salvação da Venezuela. É aquela pessoa que realmente pode tirar Maduro do poder e trazer de volta para a Venezuela o que eles precisam diferente, de verdade, tá bom? Gente, é isso. Agradeço a audiência de vocês. Obrigada pelo carinho, pelo apoio. E vamos compartilhar para mais gente ficar sabendo, né, não? E não esqueçam de trocar a fotinho de vocês, para todo mundo saber que vocês vão para as ruas dia 26/3. E também não esqueçam de compartilhar o evento, gente. É super importante. O evento está na página do Avança Brasil. Eu vou compartilhar o evento aqui para vocês saberem. E também vou compartilhar o esquema para mudança do perfil, tá? O Twitter do Nas Ruas é @nas_ruas. Tá bom? É separadinho com underline no meio. Mas entra lá para vocês verem também o Twitter do Trump. E poder parabenizá-lo. É engraçado o seguinte, vocês vão perceber o seguinte, cada vez que vocês parabenizam ou fazem alguma notícia positiva para o Trump no Twitter, a notícia some, tá? Porque o Twitter é de esquerda, ok? É isso, gente. Não esquece de ativar a notificação da live, curtir a página do Nas Ruas, compartilhar, colocar o seu avatar na sua página para todos os seus amigos saberem que vocês vão na manifestação. Quem for do Rio de Janeiro, não esquece de procurar o Sérgio Oliveira, que é sergio.oliveira.5243, para vocês acharem o Sérgio. Quem não achar, manda mensagem no privado, que a gente promete que vai fazer uma força-tarefa aí para poder responder vocês, tá bom? Não vamos desistir de lutar pelo país. A gente sabe que tem um dia que a gente fica, de repente, um pouco mais triste, mais para baixo, mas aí vem Deus e mostra que a gente está no caminho certo, que é para a gente continuar lutando. Porque no final das contas, gente, o bem nunca perde, o bem sempre vence o mal. E é isso daí, o que a gente está realizando aqui é uma guerra entre o bem e o mal. Em que do lado de lá, do lado da maldade, estão os comunistas. E do lado de cá tá o lado do bem, tá bom? Valquíria, @nas, não tem um underline antes, nas_ruas. Eu sei que tá escrito errado, que na verdade o certo mesmo é nas ruas junto. Mas o Bispo de Macedo, na época, pegou todos nas ruas que tinha e registrou para ele. Não sei por que o Bispo de Macedo fez isso lá em 2011 contra a gente. Tem alguém falando que o pessoal de Brasília está pedindo para vocês não ficarem com raiva de Brasília, porque os moradores de Brasília não tem culpa dos corruptos, né, Kelly? A Kelly também mora aqui. Mas é isso, tá bom, gente? Ó, dia 26 de março a gente vai estar nas ruas pelo apoio à Lava Jato, pelo fim do foro privilegiado e pelo fim do desarmamento, porque chega da população tá desarmada enquanto os bandidos estão armados até os dentes, tá bom? Um beijo grande para vocês, fiquem com Deus e até amanhã. Não esqueça de curtir a página.